Nós, pelo Espírito Emmanuel, psicografado por Chico Xavier. Leitura 7. Anotação de amigo. Enquanto na vida terrestre, em muitas ocasiões, chega um dia em que reconhecemos não haver amado bastante e sofremos por isso, por semelhante razão, é que nos empenhamos a dizer-te, nós, os amigos que já fomos desligados do corpo físico, que, se te dispões a fazer o bem ao próximo, ainda que estejas na melhor forma de saúde, aproveita o tempo para fazer isso agora, porque hoje é mais tarde do que pensas.